Danke, perché tu conosci l'evidente después di Carlos Cuglia. A missa, a missa, che ti chiede? Che ti chiede, ti chiede? Sì, vuoi dire, a missa, cosa buona, è harte fecno, sto facendo il finale del programma, ma vuoi dire, è mag bleven, con il seafood pasta. Però tanting, noi stiamo nel blocco di invitato, non con la commissa, è già luna, dia 7 di mei, anto, non si va a essere conosciuto l'evidente, con il departamento di moda e bellezza, na fefec, awe, non si va a conversare con me, se non si va a zuppa, lo che ti tratta, cosa non bonita, cosa non great, cosa non trending, anto, è base school, non si studia. Na taia aia na fefec, nos tem juniors e senior, então nos tem senhora Saida Maurícia de Saidis, maneira não tem mesmo senhora Saidis, pero esta cine chama um feliz man e welcome se que nós estamos contentes com nos senhor ato para nos por ser conhecido e departamento na aqui. Grande agradecimento. A vou pedir me tenha que ser de outro um bate naturalmente, na nome de fefec, parte de moda, a minha docente de moda, então meu colega. Saidi? Petro Jorge? Sim. Olha, quando nós começamos com Ladies First, lá com os bisos do senhor Saidi, está assim, está mais cerca de mim. Está algum aí acaba? Mas não sabia se tem pausa, nós estamos falando e movendo para o estudante na via de Facebook. Agora nasce um projeto, agora tem mistério de N para ajudar. Não só está buscando N para vir, sim, para eu, bem, não para passar o exame, passar assim, cabelo que tu recena. Conta-nos sobre o departamento de Marisa, danke por invitar nos no programa. Me dou bem contente. Assim, eu estava dando uma lesa para mim antes na minha casa. Lesa de noite, que sei, né? Então, para ficar acercando para me poder ajudar de uma lesa de dia. Então, assim, nós vamos começar de uma lesa de três pessoas. Vamos começar nível 1. Então, agora aqui, foi feito em nível 2 e 3 também. Ok. É muito nanta de nível 1, nanta roubi mais waco, não? Então, não está seguro ainda com o que não quer. Porque ainda não começa a ser pedicure, manicure, nanta se facial um dia aqui. Assim, nanta traidana e plus. Se a minha também nada bem assim, um tique de cabelo. Mas sempre são um tique de cabelo, um tique mais difícil. Então, eu comecei a fazer uma coisa, não? Me quer ser pia, manco pia, só me quer ser fro, me não quer ser cabelo. Então, comecei a fazer assim, né? Mas a maioria vai ter resultado com isso, não por nada, nada, nada. Deseita sale mais milhão de e-class. Uau, great. Não tem nada de sponsor lá, não sei se você tem uma tua informação. Sim, Deus. Ora, bom, não tem uma disciplina assim, né? Que vem com a dedicar. Nanda sali hobby bom for di first class e nanti mak di over di third class kuta nos afro hair caper. Okay, kuta SBO nivel 2. Es enang kira si pregunta tama pero ya po conteste un tiki desta ta ki tipo di kabay nampo atende ko nanto ya abis afro hair caper. Okay. Nanta actrin iriba nos kabay na di nos mias do afro caribense. Pa motivo kung mi po ba si na iriba kabay na si europeo que tira sinam, pero ora ko nambay de un kapsula na nuntahay, hopi di ka ba ina iso, sino nantaya, mas tanto afro-caribense. Ando ori di mes, na mas din, tuido ko derde na natron, tiki di besloy ka artame, pa na por sa konting ko trato ko neto, e foi né assim tudo o que eu não entendia assim o problema nos vai ser que a juniors daqui que é que os tanco hopi biata sali foria senhora sai diz explica nos que o Yana diz não é que se kiko sou não é que se torno pero daqui que é que os tanco vou visa uau você é departamento aqui na FIFA que tem seus direitos de existir, passou tem um vrag, mas tem um anbota. Tá aqui quanto é costa? Dus, costa que a mim tem personalmente, de hobby de muita moeda que tá cai for de ensinança, dus, dor de tem de na hobby, tem bem na tem hobby push, não? Porta de casa. Então, na escola também, roupa e tique paciente, não está caindo fora de ensinança. E assim aí, não tem oportunidade a trove, então passar aqui com a gente, então, a maioria é a minha gosta de como passou. Agora, na minha erça, quando eu comecei a vir a ser, eu já comecei a ter 18, 19 anos, eu comecei a vir a sério. Então, tem algum de não, tem roupa e bom cabeça para estudar. Não te realizando, não, não pode mais ler. Então, eu soube de não, porque se não acaba, é
SBO, hobby beta precisa de outro tipo de estúdio. Uhum. Ou seja, na maneira pick-up, na realizar, não se traco não, não se desastre de cabeça. Uhum. Não se é traco não para o caráter. Uhum. Então, o hobby beta não está aqui da casa, mas tem que... Des, uh-huh. Não está bem, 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 tra group chat app bem, não está bem, não está bem, não está bem, de entrando na banco, me sempre for de 5 anos, me dá esse cabelo. Sim, sim. Então, eu não admiro o talento que eu tenho em banco, eu não conheço, mas eu não admiro, eu não quero poder me trazer. Sim, sim. Eu tenho um par de clientes de 25 anos, uau! A queda me traz, uma queda traz, até esse dia, com o rei, uma mira com... Sim. Me mesmo realiza, opa, na grande, não, até essa que está meu talento, até de um dia me tenho que trazer. Sim. Então, eu abandono o banco com 27 anos, de este ano, mas abandonei hope great, na manhã um bom início de nada, nada que ela acabei provei para depois, nada ela acabei vai sim, me a começar na minha casa, agora que outro reto de escola que está hope great, assim na hora me di não para me trago é muito na que compreender, né, me mestre upgrade me mestre também, me abai PG à noite, me acabei de um aí oito luna hope great. Só que quando é traspassado, que você não passou por você, hope coisa, mas não é só quando é traspassado. Não, me está por traspassar, dor como tem um instrutor, sim, desde me por passar, pero bom mestre por traco, é muito não, compreende, não, bom mestre assim, a psicologia antiga, bom mestre assim, tudo coisa, você como está, deal com não, para você também, não, tira não for de enseñança. A push out, não? Não, não está push out, então, nós está traindo inteiramente outro, tem hora da hobby cansança, vou ter que bater, posso ver também tem uma adolescente está guardando, mas me dá aí a great talk, ora com a escola acaba, dura com anda tomando diploma, dura com anda contento, nanta que daí é fraude, mas nanta contento com nós, de princípio assim, não, porque nós te premi muito, então, não gusta para bom, é para achar isso, não, mas nós não te laga nambai, nós não te laga nambai, não tem muito não com a caifa enseança só, tinha nanta também que é assim, sim, nanta acaba, não vê as bio, portanto, nível 3, nível quanto não pode vencer conosco. Ok, não fantástico. Um com dois, não te querer. Não pode vencer conosco. Ok, não. Top. Televidente, nós será conosco o departamento não, de FEFEC de Moda e Beleza. E a nossa atender de a senhora Saida Maruís e a Saidiz. Senhora Saidiz. Não sei também. Oi, e a Frau Saidiz. E a Frau Saidiz. Então, nós tínhamos Júnior também e Sênia também. E a praticamente, maneira da visa, tem outro bate, é um de docente aí na FEFEC. Nota desconhecida para o assunto de dona Lés traspassar o que é também. Então, eu mirava, Júnior, com certa coisa, botar sacudir a cabeça, botar de acordo com o que o senhor sai de da vista. Nós todos estamos na mesma linha, é de ida para nós passar over. A gente tem que ver com a gente também tem que nível 1 e 2. É parte de assistente made aware com confecci, é a parte de SBO 1 com Tomás. Não tem fula, wax, você sabe, parte básica de cozimento. Então, nós temos nível 2, também com esse meio de verga com fax. Sim, então, mais basic, mais direto, básico em moda. Então, tem como aí, botar em assunto de moda também, mas naturalmente, dentro de 2 anos, botar vai mais erop em. Botar vai descobrir bom mesmo, mais tanto ainda. Se é coisa para mim, tem um que assim. Eu vou pegar, agora não foi 1 ou 2, não que vai mais. Como nem nós está, SPO que está para secundário, para o underways. Então, sei que nós botamos um curso na noite, desse comercial também de moda, e mescos com o Jeffrey Saidiz também está dando comercial cursos à noite. Mas a meta é estilo de módulo, modula. Eu vou pegar um curso de 10 lunas. É muito nota vai está fazendo um tempo, está cansado. Eu sei, a meta se me curso não vou de 3 lunas, 4 lunas, 5 lunas, sim, bloco. Sim, okay. O último curso como assim, o lastro como assim, estava tá, um curso modulo de saia. Então, okay. Sim, dois tipos de saia, sim, é perfeito, bota sali, qualquer coisa, bota saia num bombom. Então, essa é a parte atrativa. Apesar de ser, é afetado na comercial dentro do setor, que é
Mi sa tu kuden si mai bo pola tende mira nos director na televisão. Tapa ta papi over de parte di beveiliging. Kaminda e sector afo. Dus commerciële sector a quando bisa acercarnos e parte di learning and working. Dus bota tra 4 dias segundo componente, un dia bota na escola. Sì, sì, sì. Então esse é mandando os avisos, é vragen aanbako. E então mi te quere esse é segundo a mi a comprender se que é director. Ya se da ano passado, e te net na final di un ano escolar, é parte di existência di FEFEC, no? Botin un vocational school, la non si usa e palavra in inglese. Anto te lo che è comunità ta pidi, lo cammina ting e niche nang epida espacio nang anto ya bota soro ku tour hende ting algo di hasi anto po kriyan na mes kriyan na familia anto e parte ku boso ta dunando tambe ta outro un aspecto tambe di un ende po por hai un trabou no anto so e necessidad teipa e asunto di modi beesa anto o mese ta bom tambe to ma gusta e parte ku bisa bo mese tra bo dos ayana perfecto sino bono po baina e outro modulo no so bi a noche e nanto bin ku tambe curso na noite está indo na angu para determinar para esse curso. Tem uma pessoa que está indo grande, foi 24 anos para Ribatin, mas ainda de 50 e pico, 60 anos. Agora você aqui com o quê? Bota vai pé. Então, aqui a Juan Bini vai para não sair na capa, não sair na tem outra guarda, mas modelo bem. Fantástico, fantástico. Duna é o povo local que é necessidade. Outra coisa é que a pessoa me está com o pé, me não sabe nem o governo e o bem não conhecer e junho, me está. Junho é esta man of the great shirt, me está. Então, está com você também, está corta, está com você, está com você. Está com cirurgia plástica, só está assim. Está bom cortador, está bom cortador. Na modi papia quando momento ora po boso ta dilanti di bos na studiante na ngwa ta no sento bis yo eta ta juniors eta ta sira sai dis boso no sento certa dat nos conoce boso di boso trajectoria no ta kiko ta e efecto ora boso ta para dilanti di e esco e class na manera sai de bisa ya na un sana ta mesa na ton tiki mane ta ke sa kita et cetera ta con ke se abai kubo usiga ami e mundo di moda conhecendo hobby bom do que já um trabalho era em aquele mas reconhecimento internacional me conheci estava da canção no domingo muito bem semana mas aí vai o senhor Calvo que vimos em primeiro impacto também de aquele mita well known on the island sei que houve tanta meu tenho ok cool o meu cliente na aquele da Ford de quatro anos chega quizás 36 anos mas é pouco de não ser na mesma bicicleta mesmo professor ya te quiero te sei te ben nishon gumi ti me te recibi que me ku paso en ese joven a me te papi kunan tan me panan ta que da bay que da bon en su voz parte espiritual parte de school parte como te un behave como others que me te considera a mí mismo como con un upvoder un ejecuta no solamente de una lea sino me te educar también es parte de di como me está como mayor na casa na escola and so forth que me chega a mim é o homem não conhece muito bom o pior que me tem um homem de minha casa aí que modelar me espalha também fantástico sim sim naturalmente de minha casa sempre bom me tem é o coisa mais importante para botar é clima pela boca que o boy controla vou compreender se é mais importante é esfera é segurança que muito tem me ter então nós estamos de pouco escolhendo com não tinham alguns jovens que me entraram na social ou tem um problema com nós por anfovaisando na entrada na social não é fantástico porque o fato é tremendo e banana e naturalmente tudo caminha tinham opções na sim montanha nenhum caminho que está seguro a fazer fazer aí que me ensina que nós também tem nós costumamos pelo surtir de novo nós to focus para assim focus é o melhor sim sim então esse é me está contente com o papi esse é passou de verdade tudo caminha para escolha de começa a ensinar só um curso não é tá queda in the picture na final de ano escolar na início de ano escolar um semana para mim pode queda é atrobe pero se tem docente na maneira boa então tá hope não tá aqui no caso care of not evidente tem hope docente na que tá dedicando de focus riba
e hobby, não? Então, se não tudo que dá de focus, é constante a cana, não? Então, de maneira que você avisa, é main focus, tá? É hobby, não? É muito, não? Então, o que você pode dar, não? Para amanhã, que eu disse que não tem melhor para as pessoas, não? Então, para não maior, não tem na comunidade, para só, nos turta, forma parte disso aqui, então, nós não queremos nenhum rende, um pouco de valor de mão, não? Então, sempre me avisa. Depois como conversar com o diretor e tempo e com algum outro pessoa com a Bini, algum luna passar Fefec tem seu direito de existência, passou. Eta llena e pida área e de nossa comunidade que, quizás, para qualquer motivo, ele aguarda por uma banda, então, tiki-tiki, nós estamos mirando a importância de Deus, como Fefec passou, está rondo mundo, está rondo mundo, tem vocational schools, não passou, tem minha mestre, não, tem um estúdio com a Holanda, depois de algum tempo, na nota vai ter, ainda que está traco, man. Vou comprar tu coisa de maneira digital, que coisa, pero agora ainda não compro traco mang, não tem na arte de na mang, não pô um pipe fitter, não pô coisa um saia, não pô assim um cabelo, não pô assim um cara, não pô assim pia de um diabético, por exemplo. Então tem mestre de pessoa na aqui, dá me tão somente contente quando sai a oportunidade de conversar com um outro departamento da de Fefec também representar para Bosso 2, então vamos Bosso Danke também por lo que você está fazendo com nos jovens na ANFFEC. A mim que disse, coisa que sonho que disse, lá. O que eu estava aqui é parte de, não se usa, é parte de mão, of the cabeça, and so forth. A mim que disse, com um abogado, não? Ou se vem de ovo da não? É mesmo o direito dele. Exatamente. A mim, eu não tenho que cansar de, é parte de caminhão de bicho, com, é muito, não, eita, com uma mão, se não botar. Não tem mais nada de lá por cá. A gente precisa de prática. Sim. Muito de prática. O potraco não manda bom, mas não está me convencendo. Foi de book de herência ou de modal nomo. Claro. Então, não está me trabalhando um tique de teoria. Não tem mistério de gente. Eu compreendo que, sim, Fafix é parte de prático, que está roupa, importante também, de nossa comunidade, porque senão, é comunidade que está caindo, na água. Não tem existência de qualquer forma. Se tu vem da vida advogado, com menores coisas, com as coisas. I tier. West Cana, não senti nada mais. Não senti nada mais. Sim, é verdade. Você não está oferecendo tudo isso aqui, né? Então, eu disse assim, ainda bota pensa na bem, nasce algo de, eu disse, do qual que nós estamos, né? Eu tenho que passar na base de nós, tomar informação, escrever o mês, vim perfeito, nós estamos aguardando o braço abrir para nós. Consegui guiá-lo e dar uma instrução como tem bastante. Seguro que você me quer agradecer você imensamente. Me dá lá a última palavra para a senhora Saidis, a Frau Saidis. A Frau Saidis, um cortico assim, me dê um 20 segundos. A última palavra para. O que eu quero encorajar, tá? Para não mirar a fé como maneira. Também um pariente, é muito não. Com sanada, com Diana, pique para ir na bacaia, na boda na dor, antes de 2003, rede social do Fafé que começou com mama na solteira que se não ajuda com o cabelo. Pero em trajetória com agora aqui, que nós temos diretor novo, essa que foi um tique mais alto. Yeah. Então, talvez nós temos nível não, com emocional, por escolha. E maior andame por confiar na Yunan conosco e permitir por inscrever para nós oito lesões, que agora quando acaba por estar outro escola, mas quando sempre acabei, lá que não inscrever livremente para nós, para não por aí educação para nós, nos ajuda seguro. Tot and met, não? Fantástico. Minha mãe Machada aqui, então, a maneira que nós vimos aquele então, é casa aqui, é porta aqui na CBA, sempre está abrindo para a Fefe, então, a maneira tem algo com você que compartilhar com qualquer um de outro departamento na aqui, já não sai, André. Já é 5, televidente, já é 5. Nossa, danke, tu cos bom e bom simão e bendição. Amém. Televidente, sabe que estava tendo as conversações com dois docentes de FEFEC, departamento de moda e beleza. Nossa, será que quando cinco dão diz um tique mais, pero se algo que mais informação, porta ou mata na casta, o ar do bisão, o meu, tá bom, tem assunto, é de moda, beleza, é guste. Então sempre vai com ele, então, aí, informação.
anto maneira a senhora sai diz a minha frau sai diz a visa como por confia boyu cu e a docente na aqui na FEFEC tu cos bom televidente permitindo se pausa para hey meita luna de coleta de Roda Cruz anto nasim dos representante para poder nos tour e detalhes de essa aqui também não vai nenhum caminho.